Hola, cachuchi. Hola, cachuchi. Hey. Te king tapos nan doño. Ha? King tapos nan doño. Alan contestami? Contestami, verdad? Eh? Ita corre bella gauto que tu. Quem te bosta andoño? Ya me doño, bisa doño bosanda se castelli. Sí, bisa doño. Bisa doño bosanda se castelli, Ignacio. Seta fresca. Stanley, onde vai encachonan? Da, bane sendo pro arte. Que dia? Um senhor aí na ira tarde. Aham. Andela ia mama, então ele me vai. Aham. Busco assistência de um homem de mim pro meu, pra... A vai pro meu cume, então eu saí aqui na... Eu estava também se era com o dois, não sei se eu conheço um de três. Uhum. Eu não vim com nada, querida. Não sei se na rádio, mas tenho esse resultado. Eu me saio para o Facebook mais famoso. Mais com rádio. Rádio, correto. Sim. Então eu vou que nós queremos dois estádios, mas é possível vir buscar isso. Ok. Anda, morde? É só ainda, sei de pouco sprint. Ai, sprint, Bini. Sprint. Ai, sprint. Sprint. Sprinti, bisa doño bi busca bu se castel Ignacio. Au au. Bisa au au. Au au doño. Au au doño. Wow. Sai tranquilo, sai. Sono de sito. Hey, hey, bisa doño bi busca bu se castel Ignacio.